Bom dia, graça e paz, que Deus te abençoe. Chegamos ao 40º dia de nossa jornada, o grande encerramento, né, desse assunto maravilhoso que, sinceramente, tem mexido com minhas estruturas, viu? Tem sido de grande relevância, tem mudado minha vida, a minha maneira de encarar esta vida. Eu espero que isso tenha também falado ao seu coração, que ao longo desses 40 dias você tenha sido transformado por Deus e possa começar a pensar com mais seriedade nesse assunto. E, portanto, hoje esse é o assunto, vivendo com propósitos, que você possa colocar em prática e viver a sua vida com propósitos. Vem comigo, vamos fazer aí um breve resumo e a aplicação prática disso para, para a nossa vida, para termos uma vida transformada, para viver de acordo com o propósito de Deus. São duas escrituras que eu quero ler. A primeira está em Provérbios, capítulo 19, versículo 21. Diz assim: muitos são os planos no coração do homem, mas o que prevalece é o propósito do Senhor. Também Atos capítulo 13, 36, e essa eu quero colocar uma ênfase maior aqui, que você vai pensar sobre ela durante todo o devocional, e você vai continuar pensando sobre essa escritura pelo resto da sua vida. Atos 13, 36, escreva essa escritura chave. Tendo, pois, Davi servido ao propósito de Deus em sua geração, adormeceu, foi sepultado com seus antepassados, seu corpo se decompôs. Tendo, pois, Davi servido ao propósito de Deus em sua geração. Viver com propósitos é a única maneira de viver de verdade. Todo o resto é apenas existir. A maioria das pessoas luta com essas três questões básicas da vida. A primeira, identidade. Quem sou eu? A segunda é a importância. Será que eu significo alguma coisa? E a terceira é o impacto. Qual o meu lugar na vida? E as respostas para todas essas três perguntas são encontradas nesses cinco propósitos que Deus tem para você, os quais estudamos já nesse decorrer aí desses 40 dias. No cenáculo, Jesus se reuniu a última vez com seus discípulos. Ele vai lavar os pés deles como exemplo e vai dizer assim em João 13, 17: agora que vocês sabem essas coisas, felizes serão se as praticarem. Uma vez que você saiba o que Deus quer que você faça, a bênção só vem quando você põe em prática aquilo que você aprendeu. Chegando agora ao fim desta jornada de 40 dias, você já aprendeu. Você sabe o propósito de Deus para a sua vida. Você sabe o que Deus quer. E agora será abençoado se você colocar em prática. Isso provavelmente quer dizer que você tenha que mudar alguns hábitos. Existem muitas coisas boas que você pode fazer com a sua vida, mas os propósitos de Deus são os quatro fundamentos que você precisa fazer. Infelizmente, é muito fácil se distrair neste momento que nós vivemos, esquecer o que realmente é importante. É fácil a gente se desviar do que realmente importa e lentamente abandonar o curso. Para evitar que isso aconteça, o autor desse livro dá uma sugestão para que a gente faça uma declaração de propósitos da vida e examine ela regularmente.
Agora, o que que é uma declaração de propósitos? Uma declaração de propósitos é algo que resume os propósitos de Deus para a sua vida. Você afirma, com suas próprias palavras, o seu compromisso com os 5 propósitos de Deus para a sua vida. Uma declaração de propósitos não é uma lista de objetivos. E objetivos são temporários. Propósitos são eternos. A Bíblia diz que o que o Senhor planeja dura para sempre. As suas decisões permanecem eternamente. Salmos capítulo 33, versículo 11, na nova tradução na linguagem de hoje. É uma declaração que aponta a direção de sua vida. Você coloca no papel os seus propósitos. Isso vai forçar você a pensar especificamente sobre o rumo da sua vida. Para onde você está indo? É uma declaração dos propósitos que não somente especifica o que você pretende fazer com o seu tempo, com sua vida, com seu dinheiro, mas também sugere o que você não irá fazer. Provérbios 17, 24 diz: quem tem juízo procura sabedoria, mas o tolo não sabe o que quer. É uma declaração que define o que é sucesso para você. Ela afirma o que você acredita ser importante e não o que o mundo acredita ser importante. É uma declaração que esclarece suas funções. Você terá diferentes funções em diferentes etapas na sua vida, mas seus propósitos jamais serão alterados. Eles são maiores do que qualquer função que você possa ter. É uma declaração que expressa a sua forma. Ela reflete a exclusividade que Deus te deu. Leve o tempo que for necessário para redigir esta declaração de propósitos. Não tente completar ela de uma só vez, não adianta tentar atingir a perfeição no primeiro rascunho. Apenas anote seus pensamentos conforme lhe ocorrerem. É sempre mais fácil editar depois do que criar. A seguir, nós vamos ver 5 questões que devem ser levadas em conta para a preparação desta declaração. E o autor chama isso de 5 grandes questões da vida. A primeira grande questão da vida é: o que será o centro da sua vida? Essa fala com o propósito da adoração. Para quem você irá viver? Em torno de que você construirá a sua vida? Você pode basear sua vida em torno da sua carreira, da sua família, de um esporte, um passatempo, dinheiro, diversão e muitas outras atividades. Todas essas coisas são boas e até lícitas, mas não fazem parte do centro da sua vida. Nenhuma delas é suficientemente forte para te manter a salvo quando a vida começar a desmoronar. Pense bem nisso. Você precisa de um centro que seja inabalável. O que quer que esteja no centro da nossa vida é o nosso Deus. Quando comprometeu a sua vida com Cristo, Ele se moveu para o centro da sua vida. Agora você precisa manter Ele lá, por meio da adoração. Quando é que você sabe que Deus está no centro de sua vida? Quando Deus está no centro da sua vida, você adora. Quando não está, você fica preocupado. Então a grande dica aí, a ansiedade é uma luz de advertência que indica que Deus foi colocado um pouquinho de lado. Você volta a ter paz no instante em que coloca Ele de volta ao centro. Falo isso por experiência própria. É tão maravilhoso ter Cristo no centro. Agora,
A segunda questão é qual será o caráter de minha vida? Isso fala com o propósito do discipulado. Que tipo de pessoa você será? Deus está muito mais interessado em quem você é do que no que você faz. Lembre-se, você irá levar seu caráter para a eternidade, não sua carreira. Faça uma lista das características que você quer trabalhar e desenvolver em seu caráter. Você pode começar aí com o fruto do Espírito, Gálatas 5:22, ou com as bem-aventuranças, Mateus 5, do 3 ao 12. Fica a dica. A terceira pergunta, a terceira questão é: qual será a contribuição da minha vida? Qual será a contribuição da minha vida? Essa é uma questão de serviço. Qual será seu ministério no corpo de Cristo? Conhecendo a sua forma, né? Essa mistura de formação espiritual, opções do coração, recursos pessoais, modo de ser, áreas de experiência, qual papel lhe será mais adequado na família de Deus? Como você pode fazer alguma diferença? Tem a formação adequada para servir algum grupo específico no corpo de Cristo? Paulo apontou dois benefícios maravilhosos em cumprir o seu ministério. Porque isso para vocês, ou melhor, segundo aos Coríntios 9, 12, porque isso que vocês fazem não somente ajuda o povo de Deus que está necessitado, mas também faz com que eles façam muitas orações de gratidão a Deus. Embora você tenha sido formado para servir os outros, nem mesmo Jesus alcançou a necessidade de todos enquanto ele estava na terra, né, fisicamente. Então você deve escolher quem pode ajudar melhor, com base na sua vocação. Você precisa perguntar: a quem eu mais desejo ajudar? Qual será a mensagem da minha vida? Eita, essa é uma questão de missão. Junto aos incrédulos. A sua declaração de missão deve fazer parte da sua declaração de propósitos e ela deve incluir seu compromisso de dar seu testemunho aos outros sobre o Evangelho. Você deve listar as lições de vida, assim como as paixões que Deus lhe concedeu, para que compartilhe isso com o mundo. Conforme você vai crescendo em Cristo, Deus vai lhe dando um grupo especial de pessoas que você deve se concentrar para alcançar. Não deixe de colocar isso na sua declaração. Se você for pai ou mãe, parte da sua missão é educar seus filhos para que conheçam a Cristo, ajudá-los a entender os propósitos da vida deles e enviá-los pelo mundo na missão que Deus lhes reservou. Você poderia incluir aí na sua declaração a declaração de José: mas eu e minha família serviremos ao Senhor. Agora, qual será a comunidade de minha vida? E essa é a questão de sua comunhão. Como é que você vai demonstrar o seu compromisso com os outros crentes, sua ligação com a família de Deus? Onde você irá praticar o que você tem aprendido? Com quem? Quanto mais você amadurece, mais você vai amar o corpo de Cristo, a igreja, e vai desejar se sacrificar por ele. Pode ser que leve semanas para você elaborar essa declaração, mas elabore exatamente da maneira como você tem desejado, como você tem sido tocado pelo Espírito Santo. Ore, pense sobre ela, converse com amigos íntimos, medite na Bíblia. Ela poderá passar por várias redações até chegar ao seu formato final. E mesmo quando você provavelmente fará pequenas alterações com o passar do tempo, à medida que Deus lhe der um maior discernimento sobre sua vocação, ela vai continuar ainda norteando sua vida. Deus quer usar você. Lembra do texto inicial que eu falei que seria de grande importância? Pois é.
A Bíblia diz que Davi serviu os propósitos de Deus em sua geração. Deus chamou Davi de o homem segundo o meu coração. Davi dedicou a vida para cumprir os propósitos de Deus na terra. Não existe, irmãos, um maior epitáfio do que essa declaração. Imagine isso esculpido em sua lápide. Não que eu esteja desejando a sua partida logo, não. Mas um dia vamos partir. E eu gostaria muito que de coração pudesse ser escrito isso. Ele serviu aos propósitos de Deus na sua geração. Eu oro para que as pessoas possam dizer isso de mim quando eu morrer. E eu oro para que as pessoas possam dizer isso de você quando você morrer. Essa frase é a descrição definitiva de uma vida bem vivida. Você faz aquilo que é eterno, atemporal, os propósitos de Deus. A maneira contemporânea e atual, na sua geração. É por isso que nós temos falado muito sobre isso, entre forma e princípio, método e princípio, melhor dizendo. O princípio jamais muda, mas os métodos vão se adaptando a cada geração. Cada geração, Deus comunica de uma maneira. Deus colocou você nessa geração para que você possa cumprir o propósito de Deus em sua geração. A geração passada, nem mesmo a futura, pode servir a Deus nessa geração. Somente nós podemos. Da mesma maneira que Esther, Deus criou você para um momento como esse. Deus ainda está procurando pessoas que possam ser usadas. A Bíblia diz: os olhos do Senhor procuram por toda a terra a fim de fortalecer aqueles cujos corações estejam atentamente comprometidos com Ele, segundo Crônicas 16:9. Você seria uma pessoa que Deus poderia usar para seus propósitos? Eu quero convidar você a ser uma pessoa dessas. Você serviria os propósitos de Deus na sua geração? Algum dia a história será encerrada, mas a eternidade vai seguir para sempre. William Carey disse que o futuro é tão brilhante quanto as promessas de Deus. Quando parecer difícil cumprir os seus propósitos, não ceda ao desânimo. Lembre-se de sua recompensa. Ela durará eternamente. A Bíblia diz que os nossos sofrimentos leves e momentâneos estão produzindo para nós uma glória eterna que pesa mais do que todos eles. Segundo Crônicas 4:17. Imagine como será naquele dia quando todos nós nos apresentarmos nossa vida perante o trono de Deus, louvando a Cristo com profunda gratidão. Pense nisso. Viva focado na eternidade. O tema para você refletir no dia de hoje: viver com propósitos é a única maneira de viver de verdade. A escritura não poderia ser outra, não é? Atos 13:36, Davi, tendo, pois, Davi servido ao propósito de Deus em sua geração, adormeceu, foi sepultado com seus antepassados, seu corpo decompôs. Uma pergunta para você meditar: quando é que eu vou parar para escrever as minhas respostas a essas questões da vida? Quando é que eu vou colocar esse meu propósito no papel? Quando é que eu vou começar a colocar em prática o que eu tenho aprendido? Essa é a grande questão. Eu espero que você tenha sido tocado profundamente por esse tema. Assim como eu fui, eu posso dizer, eu tenho terminado esse assunto uma pessoa diferente. Tenho terminado esse assunto pensando mais seriamente. Será que eu estou cumprindo o meu propósito? O que mais eu posso fazer para cumprir o meu propósito? Eu desejo de coração, quero encorajar você do fundo do meu coração a que você também pense seriamente sobre esse assunto. Querido Deus, eu te agradeço. Eu te agradeço pelo grande ensino que o Senhor nos deu. Eu te agradeço pela vida do pastor Rick Warren, que foi inspirado a escrever esse assunto. E de certa forma nos tem abençoado tanto com esse trabalho.
E agora eu oro pela vida de cada um dos meus irmãos e irmãs que têm sido alcançados por esse conteúdo. Que o Senhor possa, muito além de um conhecimento apenas, possa o Espírito Santo ministrar a cada coração, mostrando a cada um aquilo que o Senhor deseja, aquilo que é propósito do Senhor na vida deles. Que eles possam colocar em prática e viver os propósitos do Senhor. Pois eu te peço isso em nome de Jesus Cristo, para a sua honra e glória. Amém. Que Deus te abençoe, meu irmão, minha irmã. E pense, reflita nesse dia. Será que ao final da sua vida vai poder ser escrito isso? Ele ou ela cumpriu os propósitos de Deus na sua geração? Se a maneira como você está vivendo hoje não poderia ser escrito isso na sua lápide, mude as suas atitudes, se adapte para que você possa realmente cumprir os propósitos de Deus na sua geração. Deus te abençoe e até amanhã novamente aqui em nosso Devocional Diário. Aliás, perdão, amanhã é feriado. Amanhã não teremos o Devocional, amanhã é feriado nacional. Nós retornamos aí na segunda-feira com novos temas, novas meditações aí no nosso devocional. Deus te abençoe e até lá.